Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui para o canal e o nosso tour de hoje é aqui na Renner, Pernambucanas e Marisa, pelas bolsas com muita novidade. Eu espero que vocês gostem, deixa o like e se inscreva no canal se não for inscrita ainda e bora pro vídeo. Thank you.
é isso, meus amores. Esse foi o nosso tour de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada, um beijo e fiquem com Deus.